Bora para mais novidades de TVs que chegam agora em 2024? Dessa vez, eu te mostro tudo que a TCL vai nos trazer no decorrer desse ano e que foram apresentadas na CES agora de 2024. Antes, é aquele like bonito para dar aquela força. Já se inscreve aí no canal para não perder os próximos conteúdos. Lembrando que, se você está chegando aqui agora no canal, já tem vídeo das novidades da Samsung e LG. E também, já aproveita e me siga nas redes sociais que eu tô deixando aí embaixo. O meu nome é Rafael e seja muito bem-vindo ao canal Envolta Tech. E o melhor preço para sua nova TV tá no grupo de descontos exclusivo aqui do canal. Tô deixando o link na descrição e no comentário fixado. Como nos vídeos anteriores, antes de eu falar sobre as TVs, deixa eu pincelar ao menos aqui algumas tecnologias e produtos interessantes que a empresa mostrou. Começando com um óculos inteligente, o Rayoneer X2 Lite AR Glasses. Sim, esse nome aí é bem grande. Ele lembra o Meta da Ray-Ban. Esse óculos aqui tem uma bateria que promete durar ao menos o dia todo. E a TCL destaca a sua leveza, tendo como público-alvo criadores de conteúdo e até mesmo pessoas que trabalham em escritório. Nesse caso, facilitando algumas coisas no dia a dia. Nele, tem um processador Snapdragon, além de 4 GB de RAM, 32 GB de armazenamento, Bluetooth 5.4 e já conta com Wi-Fi 6, além de vários sensores. Com ele, você pode tirar fotos, além de contar até com um projetor, que faz uma projeção direto na lente, trazendo várias possibilidades como traduções simultâneas e até mesmo projeções em 3D. Foi apresentada também uma nova linha de ar-condicionado, evoluindo a sua tecnologia Fresh-In, que chega agora na 2.0 e vem para resolver problemas internos de alta temperatura, alta umidade e cheiros que podem afetar a saúde. E nesse calor, nada melhor do que uma novidade de ar-condicionado, né? Também teve a apresentação da evolução da tecnologia Next Paper nos seus smartphones. Essa tecnologia é aquela que traz uma camada anti-reflexo nas telas e traz uma sensação de como se estivéssemos tocando, de fato, papel. Eu tive contato com o Next Paper 2.0. Inclusive, estando para sair aqui no canal, um vídeo sobre o smartphone da empresa com tal tecnologia. A nova versão, a mais recente, a Next Paper 3.0, é ainda mais otimizada para os olhos, com uma tela que imita uma luz natural e incorpora uma tecnologia chamada de Smart Color Harmony, com melhorias no brilho e tecnologia de escurecimento. Agora, bora entrar no assunto que eu sei que é o que você quer ver, né? Que são as TVs e soundbars da TCL que chegam agora em 2024. Nas TVs foram apresentados alguns modelos da linha S, da linha Q e da linha QM. E sim, alguns nomes mudam de lá pra cá, mas são as já conhecidas que pintam por aqui também. Começando com a linha S, que é a linha mais básica da empresa. No caso aqui, a apresentada foi a S5, que vem com uma tela de resolução 4K e uma enorme variedade de tamanhos de tela, indo de 43 até 85 polegadas, o que deve atender a quem tá pensando, até mesmo, em pegar uma tela gigante, porém, com um preço mais acessível, principalmente falando em TCL, né? Que costuma trazer muita tecnologia a um preço mais baixo quando a gente compara com as concorrentes. Além disso, segundo a empresa, a S5 vai ter uma retroiluminação 25% mais brilhante que a linha do ano passado, o que é ótimo pensando que o brilho é um dos pontos fracos das linhas mais básicas da empresa. Essa série S também vai ser equipada com um novo processador da TCL, o AIPQ, e suporta padrões como o HDR Pro Plus, o Dolby Vision e o HDR 10 Plus. Modelos da linha S lançados aqui no Brasil são TVs com resolução Full HD. Resta ver se essa nova linha vem para substituir a linha P, ao menos por aqui, ou se a linha S subiu de nível. Ela vai ser lançada nos próximos meses, mas até agora, nada de confirmação de lançamento aqui no Brasil.
para a linha Q, que é dividida entre a somente Q, TV com tecnologia QLED, a nossa linha C, por aqui, como a C635 e C735, e a linha QM, essa que já vem com a tecnologia mini LED no painel, que é equivalente à nossa C825 e 835. E por aí vai. Nas QLED, o modelo apresentado foi a Q6. Esse modelo, tal qual a S5, chega em diversos tamanhos de tela, contando com tamanhos que vão de 43 a 98 polegadas. Uma tela gigante. No momento, no Brasil, a única TV disponível nesse tamanho da TCL é a C735, lançada em 2022, mas que ainda segue como a opção mais atual de maior tamanho da marca por aqui. A Q6, como eu disse antes, conta com um painel de tecnologia QLED, além de uma retroiluminação 28% mais forte que os modelos do ano passado, sendo aqui ainda LEDs convencionais, tá? No mais, traz alguns recursos para games, como o Game Accelerator e um painel de 120 Hz nativo, ao menos nos modelos de 85 para cima. Os tamanhos menores, embora nada tenha sido dito, devem vir ao mesmo os moldes da C635 e 45, que chegou por aqui, com painéis de 60 Hz, porém via algoritmo, fazendo 120 Hz para games. Fora a Q6 padrão, também será lançada a Q6 Pro, que chega em tamanhos de 50 até 85 polegadas. Nas diferenças em comparação com a Q6 comum, temos a tecnologia Full Array Local Dimming, que, diga-se de passagem, é uma baita diferença, né? É um baita incremento, já que, com isso, vai trazer pretos bem mais interessantes, além do contraste que se ganha muito com esse tipo de tecnologia. Ainda vai trazer um brilho 33% maior, contando com 600 nits no brilho máximo, o que, sinceramente, não me parece assim um número tão grande não, tá? Ambas trarão controle por voz sem as mãos e um controle com uma iluminação, além de pezinhos, o suporte, no qual você consegue ajustar nos tamanhos maiores. Assim como o modelo anterior, nada de confirmação por aqui, mas traçando um paralelo com a C645, que é a última TV equivalente por aqui, uma versão Pro com mais recursos seria bem interessante, né? O que acham? Brigaria até mesmo com a Q80 da Samsung, ao menos olhando a questão do Full Array, né? E isso, muito provável, com preço mais acessível. Passando para a Q7M, ela vem como uma TV para quem deseja algo a mais, algo mais refinado, algo mais premium. Em relação a tamanhos de tela, ela chega em tamanhos que vão de 55 até 98 polegadas, trazendo um painel com taxa de atualização de 120 Hz nativo em todos os tamanhos, além do modo que eleva isso para 240 via software. Outra novidade aqui é uma tela anti-reflexo. Tem também o HDR Ultra com Dolby Vision IQ, alto-falantes com 2.1 canais, contando então com subwoofer, Wi-Fi 6 e certificação IMAX Enhanced, além do AMD FreeSync Premium. E para fechar as tecnologias dela, a QM7 traz até 1.500 zonas para controle de iluminação, o que deve garantir pouco blooming, além de um brilho surreal de 2.400 nits. Já a QM8 pega tudo de bom da QM7 e melhora. Algo negativo, para mim ao menos, é que ela começa em 65 polegadas, tendo como tamanho máximo 98. O painel aqui também é mini LED, mas aqui também conta com QLED, o que faz todo sentido, sendo que esse modelo aqui é equivalente à nossa C800, por aqui. Nas zonas de controle de iluminação traseira, ela eleva de 1.500 zonas do modelo anterior para 5.000 zonas de escurecimento local, ou seja, se em 1.500 zonas o blooming já é bem menor, imagina com 5.000. Outro ponto é que ela também conta com uma tela anti-reflexo, o que me parece ser algo que tá virando tendência, né? O
que acham? No sistema de som, a QM8 ou Q8M, vira e mexe eu faço essa inversão, traz 2.1.2 canais, contando com Dolby Atmos. E claro, todo o kit de recursos e tecnologias do modelo anterior, como IMAX, VRR e etc. Todos também estarão presentes aqui. Aliás, tem mais um modelo mini LED que foi apresentado, e se liga nesse monstro aqui. O nome é meio burocrático até, sendo chamada de 115QM89. Essa numeração antes do Q já deixa a dica. Esse monstro tem uma tela QD mini LED de nada mais nada menos 115 polegadas, sendo essa a maior TV com tal painel do mundo. A 115QM89 vem com a tecnologia de painel chamada QD Mini LED Ultimate. Ah, aqui vale citar que o modelo anterior, a Q8M, QM8 comum, tem um Ultra no final da descrição do painel, tá? Voltando a esse modelo gigante, ela é gigante não só na tela, tá? Ela é gigante em tudo, trazendo mais de 20 mil zonas de controle da iluminação, o que deve garantir um ótimo nível de preto e pouquíssimo blooming, mesmo em uma tela tão grande, com imagens nítidas, destacando detalhes em áreas mais claras, enquanto mantém áreas escuras mais profundas e interessantes. A tela também tem um acabamento anti-reflexo e atinge um brilho impressionante de 5.000 nits. É quase um sol aí na sua frente. Como processador, também há diferenças, e aqui esse carinha é o IPQ Ultra, que faz com que todos esses recursos que ela traz sejam bem executados aqui nesse monstro. No mais, inclui todas as características dos outros modelos QM8, mas um pouco mais bruto, como por exemplo, um áudio que aqui tem 6.2.2 canais, prometendo uma experiência sonora à altura desse tamanho monstruoso de tela. Já no segmento de soundbars da empresa, ao menos aqui no Brasil, eu diria que a participação da TCL é bem fraca ainda. Mas isso não significa que ela não tenha vários modelos, né? Nesse ano, no evento, foram anunciadas mais 4 novos modelos. A S45H, que é uma soundbar mais básica, contando com 2.0 canais. Ou seja, não traz um sistema de subwoofer dedicado. Ainda assim, conta com tecnologia Dolby Atmos. A S55H, que vai um pouco além, trazendo 2.1 canais e também o Dolby Atmos, mas aqui adicionando um subwoofer sem fio para dar aquele talento nos graves. Já a Q75H traz um grande avanço, contando com 5.1.2 canais, o Dolby Atmos e algumas tecnologias a mais no sistema de construção dela. E por último, a Q85H, essa sendo a topo de linha, com 7.1.4 canais, Dolby Atmos e sistemas de caixas de som sem fio que ficam atrás de quem está assistindo, aumentando a imersão e trazendo um verdadeiro sentimento de estar dentro da cena. Ao menos isso acontece com soundbars de outras marcas que trazem o mesmo sistema. Como eu disse, muita coisa chega aqui com nomes diferentes e praticamente nenhum dos produtos dessa lista aqui que eu apresentei foram confirmados para o Brasil. Mas assim que tiver mais informações, obviamente, eu trago aqui para vocês. Mas até agora, e aí? O que você achou desses lançamentos? E eu tô curioso, quem nessa briga ganha? LG, Samsung ou TCL? E lembrando que aqui já tem vídeos dos modelos de TVs que chegarão ao mercado de cada marca agora em 2024. Eu fico por aqui e até o próximo vídeo. Fui!